Edna tem 19 anos, sou de Paula Cândido, de Minas Gerais, e a importância da música pra mim é que ela me faz viajar e me fazer compor algo assim que possa demonstrar o que eu sinto para as pessoas em forma de canções. E as metas para mim nesse ano, eu consegui gravar meu CD e poder cantar com alguns cantores que eu assim tenho uma certa inspiração, que é Eduardo Costa e a Paula Fernandes. E vou cantar uma das minhas canções para vocês. Essa música Medo de Amar foi uma, assim, porque com certeza cada um tem uma história, né? Então, às vezes a gente tem um medo de amar. Então eu fiz essa música assim na intenção, não só pra mim, mas assim pra outras pessoas ao ouvir essa música. Sentiu que tem medo de andar em direção, andar na contramão, enfim. Eu vou cantar uma outra música também, que se chama Perder o Tempo. Yes.
da minha música. Enfim, obrigada a todos por ter visto essas minhas duas canções.